E mais um acidente de trânsito foi registrado nas rodovias aqui na região noroeste do estado. Dessa vez, na PR-182. Três pessoas acabaram ficando feridas nessa batida. As imagens mostram o que restou de um dos veículos após essa colisão. Segundo informações da Polícia Rodoviária Estadual, o acidente envolveu três veículos. Um Gol com uma condutora, uma mulher de 23 anos, também um Ford Ka e um Toyota Corolla. A nossa equipe conversou com a equipe da Polícia Rodoviária Estadual, que realizou atendimento nesse acidente. Vamos acompanhar. Uma condutora seguia com seu veículo Volkswagen Golf pela PR-182 entre Itaúna do Sul e Nova Londrina, quando veio a perder o controle do seu veículo, colidindo com outros dois automóveis que seguiam no sentido contrário, sendo um Ford Ka e outro Toyota Corolla. Deste sinistro, foram causados danos em todos os veículos e ferimentos nos condutores dos três automóveis, sendo uma mulher de 23 anos condutora do veículo Volkswagen Golf, outra mulher de 23 anos condutora do veículo Ford Ka e um masculino de 46 anos condutor do veículo Toyota Corolla. Todos eles foram encaminhados para o hospital de Nova Londrina.